Senhor nosso Deus, aqui estamos diante da Tua presença com o coração ferido, trazendo aos Teus pés um matrimônio cansado, abatido e quase sem voz. Um amor que já foi jardim, mas que hoje parece coberto por silêncio e espinhos. E mesmo assim nós cremos que nenhuma aliança é invisível aos Teus olhos, porque Tu conheces a história, as lágrimas escondidas e o peso de cada ausência. E sabes que ainda existe uma chama que precisa ser protegida pelo céu. Pai amado, visita agora a casa onde o diálogo se perdeu entre mágoas antigas. Entra no quarto, onde o choro foi abafado para que ninguém percebesse a dor. Toca a mesa, onde já faltaram abraço, escuta e ternura em tantos dias difíceis. Quebra a frieza que foi se instalando devagar entre palavras duras e olhares vazios, e faz nascer de novo aquela compaixão que aproxima dois corações feridos, para que o amor não morra sufocado pelo orgulho, pela pressa e pelo cansaço. Padre Pio, intercessor fiel das causas que parecem impossíveis aos homens, caminha conosco nesta oração e leva ao Senhor cada lágrima deste casamento. Intercede por quem ainda ama, mas já não sabe mais como demonstrar amor. Intercede por quem se calou por dor, por medo, por decepção ou humilhação. E pede ao céu que derrame misericórdia onde o ressentimento criou muralhas, porque só a graça divina pode reconstruir o que a alma humana não sustenta sozinha. Senhor Jesus, entra nas lembranças mais dolorosas que feriram esta união. Visita as discussões que deixaram marcas, as promessas quebradas e os afastamentos. Por os dias em que faltou carinho, os momentos em que sobrou impaciência, remove as palavras que ainda ecoam como feridas abertas dentro do peito. E ensina este casal a não viver prisioneiro do ontem que ainda sangra, mas a olhar para a frente com humildade, arrependimento e desejo sincero de recomeço. Nós te pedimos, Senhor, arranca do coração tudo aquilo que destrói o matrimônio, o orgulho que impede o pedido de perdão, a dureza que recusa compreender, a indiferença que castiga em silêncio, a frieza que apaga o encanto do cuidado, a comparação, a impaciência, a desconfiança e toda a sombra lançada pelo inimigo, pois onde o amor deixa de ser regado, a tristeza encontra espaço para crescer. Mas onde tua presença habita, até o chão seco volta a produzir esperança. Derrama agora, Senhor, sobre este esposo e esta esposa um espírito novo, para que não se olhem apenas com os olhos feridos da decepção acumulada, mas se reencontrem através da ternura, da memória, do amor e da tua graça, fazendo renascer o respeito, a escuta, a mansidão e a vontade de permanecer. Porque o milagre do matrimônio começa quando dois corações decidem voltar, não por obrigação vazia, mas por um amor restaurado, purificado e sustentado por ti. Enquanto esta oração sobe ao céu como um clamor de restauração e socorro, nós repousamos em tua promessa de que nada é impossível para o teu poder. Mesmo quando tudo parece tardio, frio, quebrado ou distante demais para voltar, tu ainda és o Deus que toca ruínas e levanta delas um testemunho de milagre. Por isso entregamos este casamento ao teu coração e à intercessão de Padre Pio. Em paz, com esperança e com a certeza de que esta história ainda não terminou. Senhor, olha com misericórdia para as pequenas rachaduras que cresceram em silêncio, para os dias em que quase tudo parecia normal por fora, mas doía por dentro, para as respostas curtas, os gestos ausentes e a distância que entrou sem aviso, para a rotina que cansou o afeto e roubou a beleza das coisas mais simples, e faz-nos perceber que o amor não acaba de uma vez, mas pede socorro aos poucos, até que a tua graça venha como chuva santa sobre a terra ressequida do coração. Muitas vezes, meu Deus, o casamento não caiu por falta de sentimento apenas, mas pelo peso das preocupações, das contas, das pressas e das noites mal dormidas, pela exaustão que tirou a delicadeza, pela ansiedade que endureceu as palavras, pelas feridas pessoais que cada um trouxe e nunca soube como curar direito. E hoje nós te pedimos que visites não só a relação, mas a alma dos dois,
porque um matrimônio ferido também revela pessoas cansadas precisando de cura. Padre Pio, amigo fiel das famílias e consolador dos corações atribulados, roga por este casal que já não encontra força nem para começar uma conversa. Intercede por aqueles que se amam, mas se desencontram no modo de sentir, por quem espera um abraço e recebe silêncio, por quem oferece amor e recebe distância. E pede ao Senhor que devolva ao lar a sensibilidade que foi se apagando aos poucos, para que onde houve frieza volte a nascer uma ternura humilde e verdadeira. Jesus, toca as memórias luminosas deste casamento que ainda vivem escondidas. Recorda o primeiro olhar, a promessa sincera, a alegria da caminhada iniciada. Traz à superfície tudo aquilo que um dia fez esse amor parecer abrigo e bênção, porque o inimigo quer convencer os corações de que só existiu dor e fracasso. Mas tu podes reacender a lembrança do que foi puro, santo e cheio de esperança, e fazer dessas memórias um ponto de reencontro e não apenas de saudade. Senhor, ensina este casal a falar de novo sem transformar toda a conversa em batalha. A ouvir sem preparar defesa, a acolher sem ironia, a responder sem ferir, a confessar fraqueza sem medo de humilhação, a pedir perdão sem orgulho, a nomear a dor sem acusar, a revelar o cansaço sem se fechar em dureza. Porque muitas curas começam não em grandes sinais visíveis, mas em palavras mansas, ditas na hora certa, com verdade, respeito e desejo sincero de reconstrução. Afasta desta união tudo aquilo que confunde, divide, semeia desânimo constante, toda influência maligna que alimenta a suspeita, a tentação e o afastamento emocional. Toda voz interior que diz que não vale mais lutar, perdoar ou tentar novamente. Todo pensamento que empurra para longe aquilo que ainda pode ser restaurado. Que cerca este lar com teus anjos, com tua luz e com tua proteção amorosa, para que a paz volte a morar onde o conflito parecia ter encontrado morada fixa. Neste momento, Senhor, nós escolhemos acreditar no milagre que amadurece em silêncio, na obra invisível que o teu Espírito realiza enquanto muitos só enxergam o caos, na semente de reconciliação que começa pequena, mas cresce sob a tua bênção. Na força do teu amor que não humilha, não desiste, não abandona os teus filhos. E assim entregamos mais uma vez este matrimônio às tuas mãos e a Padre Pio, descansando na certeza de que o céu ainda está trabalhando por esta aliança. Senhor Jesus, neste ponto da oração, nós te entregamos as feridas mais profundas, aquelas que ninguém vê, mas que mudaram o jeito de amar e de confiar. As marcas deixadas por decepções repetidas, promessas esquecidas e gestos frios. As dores que transformaram carinho em defesa e conversa em distância. E tudo aquilo que foi sendo guardado no peito até virar peso demais para suportar, porque só o teu amor consegue tocar sem ferir aquilo que já está quebrado. Há casamentos, meu Deus, que não terminaram por falta de aliança diante dos homens, mas foram se apagando por dentro, lentamente, no esconderijo das emoções feridas, quando um passou a conviver com o outro, mas já não conseguia mais se entregar, quando o toque perdeu a leveza, o olhar perdeu o brilho e a presença perdeu o calor. E hoje, nós te pedimos que sopres vida onde a intimidade se tornou ausência, para que este amor volte a ser encontro, cuidado, abrigo e comunhão verdadeira. Padre Pio, servo fiel do Cristo, sofredor e consolador dos que choram em silêncio, intercede por este esposo e por esta esposa que carregam dores difíceis de nomear. Roga por aquele que se sente rejeitado e por aquele que já não sabe se aproximar. Por quem espera a reconciliação e por quem ainda luta contra o medo de se abrir. E pede ao Senhor a graça de uma ternura nova, madura, humilde e restauradora, capaz de curar o que o tempo feriu e reacender o que parecia adormecido. Senhor, ensina este casal a perdoar de verdade e não apenas a continuar vivendo, porque há convivências que permanecem de pé, mas o coração ainda vive distante. Há palavras aparentemente esquecidas que continuam ecoando dentro da alma. Há erros antigos que ainda controlam o presente e impedem qualquer recomeço.
Por isso derrama a coragem do perdão sincero, profundo, paciente e libertador, para que a paz não seja aparência, mas fruto vivo da tua presença entre os dois. Cura também, Senhor, a linguagem ferida deste matrimônio em crise e em desgaste. Transforma o tom duro em mansidão, a ironia em respeito e o silêncio em escuta. Tira dos lábios tudo aquilo que humilha, diminui, provoca ou despreza, e coloca palavras que acolham, expliquem, aproximem, restaurem a confiança. Porque muitas vezes um casamento não precisa primeiro de respostas perfeitas, mas de um coração disposto a falar com verdade, sem deixar de amar. Visita, meu Deus, a intimidade deste casal em tudo aquilo que foi ferido, na amizade que enfraqueceu, na admiração que se perdeu e no afeto que secou. Na falta de tempo, no cansaço, nas frustrações e nas comparações injustas, na distância emocional que fez dois corações dividirem o mesmo teto sem se alcançar, e faz renascer a alegria das pequenas aproximações, dos gestos simples e do cuidado diário. Porque o amor restaurado começa muitas vezes em delicadezas que o céu inspira. Agora, Senhor, nós colocamos este matrimônio dentro do teu coração misericordioso, crendo que o teu poder alcança até o que parece frio demais para reacender. E que nenhuma noite do amor é eterna quando tua luz decide visitar a casa. Por isso confiamos este processo de cura à tua vontade e à intercessão de Padre Pio. Com o coração mais sereno, mais rendido e mais aberto ao milagre da reconciliação, descansando na paz de que a tua graça já começou a mover o que estava paralisado. Senhor amado, nós te entregamos agora aquilo que o matrimônio sofreu por dentro, quando a confiança foi abalada por atitudes, omissões, distâncias e desencontros, quando o coração passou a vigiar mais do que descansar no amor do outro, quando surgiram dúvidas, inseguranças e um medo constante de sofrer novamente. E hoje clamamos para que tua mão santa restaure a confiança ferida com delicadeza, pois sem verdade, sem paz interior, nenhum amor consegue respirar plenamente. Tu conheces, meu Deus, as noites em que um dos dois chorou em silêncio, os pensamentos escondidos, as perguntas sem resposta e o peso da solidão acompanhada. Tu viste cada vez que a alma quis falar, mas a dor impediu qualquer aproximação. Tu sabes como é difícil continuar quando o coração está cansado de esperar mudança. Por isso derrama consolo sobre quem se sente esgotado dentro desta aliança e faz nascer de novo a esperança que quase foi vencida pelo sofrimento repetido. Padre Pio, intercessor das famílias provadas e refúgio dos aflitos na batalha, roga por este casal que precisa mais de cura do que de aparência diante do mundo. Intercede para que caiam as máscaras, os disfarces e as justificativas vazias, para que cada um reconheça com humildade aquilo que feriu a comunhão do lar, e pede ao Senhor a graça de uma sinceridade mansa, limpa e transformadora, capaz de reconstruir com verdade o que não pode mais viver sustentado por ilusões. Senhor Jesus, livra este casamento de tudo aquilo que tenta ocupar teu lugar, de toda distração perigosa, de todo vínculo desordenado e de toda fuga emocional, de tudo que seduz o coração para longe da aliança e da fidelidade prometida, de toda a presença, lembrança ou desejo que alimente divisão dentro do matrimônio. Fecha as portas por onde entrou a desunião e fortalece os muros da santidade conjugal, para que esta casa volte a ser território de aliança, respeito e temor a Deus. Ensina este esposo e esta esposa a reconstruírem devagar o que foi abalado, com gestos coerentes, com palavras verdadeiras e com perseverança no bem, sem cobranças apressadas, sem promessas vazias e sem pressa de parecer curado, mas com passos sinceros, constantes e banhados pela luz da tua sabedoria. Porque a restauração profunda não nasce de emoção passageira ou discurso bonito. Ela cresce no cotidiano quando a graça encontra corações dispostos a obedecer. Visita também, Senhor, os filhos, a casa, a rotina e o ambiente deste lar.
Porque quando o casamento sofre, tudo ao redor sente o peso dessa dor escondida. Abençoa os espaços onde houve discussões, silêncios tensos e lágrimas recolhidas. Derrama a tua paz sobre cada parede, sobre cada lembrança e sobre cada refeição. E faz do próprio lar um lugar de cura, oração, respeito e recomeço possível. Onde o amor volte a ser percebido não em teoria, mas em presença viva e diária. Neste momento, Senhor, nós não te pedimos apenas um alívio passageiro da dor. Nós te pedimos transformação verdadeira, reconciliação firme e restauração duradoura. Que o milagre no matrimônio não seja só a emoção de um instante de oração, mas uma obra contínua do céu moldando pensamentos, intenções e atitudes. E assim confiamos esta aliança ferida ao teu poder e à intercessão de Padre Pio, na paz de quem começa a enxergar luz, mesmo depois de um longo tempo de escuridão. Senhor, nós te apresentamos agora o cansaço que se acumulou dentro deste matrimônio. O desgaste dos dias repetidos, das tentativas frustradas e das esperas prolongadas. A fadiga de continuar sorrindo por fora enquanto por dentro tudo parecia pesado. A dor de amar e ao mesmo tempo não saber mais como alcançar o outro coração. E pedimos que tua presença venha repousar sobre tudo aquilo que está exausto. Porque quando a força humana se esgota, é a tua graça que sustenta o impossível. Há momentos, meu Deus, em que um casal não precisa apenas de respostas imediatas, mas de alívio na alma, de silêncio santo e de um novo fôlego para recomeçar. Porque a dor prolongada confunde os pensamentos e endurece os sentimentos, fazendo parecer inútil aquilo que antes era promessa, alegria e vocação de amor. Por isso sopra teu espírito sobre este esposo e esta esposa tão cansados, e devolve serenidade ao coração para que a esperança volte a respirar. Padre Pio, homem de oração, sofrimento oferecido e confiança absoluta em Deus, intercede por aqueles que continuam lutando mesmo quando ninguém vê sua batalha. Roga por quem está no limite, por quem já chorou escondido e por quem se sente sozinho. Por quem desejou desistir, mas ainda guarda uma centelha de fé no fundo da alma, e pede ao Senhor que transforme esgotamento em perseverança iluminada pelo céu, para que esta crise não seja o fim, mas o início de uma restauração mais profunda. Jesus, ensina este casal a descansar em Ti antes de tentar resolver tudo sozinho, a não agir apenas movido pela dor, pela raiva ou pela pressa de uma solução. A silenciar diante do teu coração para ouvir o que a tua sabedoria deseja dizer, a confiar que há tempo santo para curar, compreender, amadurecer e reconstruir. Porque nem todo milagre acontece em um só instante visível aos olhos humanos. Muitos começam escondidos quando a alma se rende e permite que Deus a conduza. Senhor, restitui a paciência que se perdeu entre cobranças, falhas e decepções. Faz com que um volte a olhar o outro sem pressa de condenar ou desistir, sem transformar toda a fraqueza em sentença definitiva contra a história vivida, mas reconhecendo que o amor ferido também precisa de tempo para florescer de novo, e que a graça age pouco a pouco, como luz da manhã que vence a noite, até que o coração volte a enxergar beleza onde antes só percebia ruína. Dá a este lar, meu Deus, pequenos sinais de reencontro capazes de reacender a esperança. Um diálogo mais calmo, um gesto mais terno, uma escuta mais sincera e humilde. Um pedido de perdão que brote sem orgulho, um olhar que volte a transmitir carinho. Um cuidado simples que diga em silêncio: ainda vale a pena lutar por nós. Porque muitas restaurações começam discretamente, quase sem barulho, mas cheias de céu. E cada passo de reconciliação se torna semente de um milagre maior. Agora, Senhor, nós colocamos diante de Ti este matrimônio cansado, mas não abandonado, ferido, mas ainda alcançado pela Tua misericórdia que renova todas as coisas. E mesmo sem ver
tudo resolvido. Escolhemos confiar no teu agir fiel e amoroso. Porque tu és especialista em visitar o que parece impossível aos olhos humanos. Por isso entregamos este casamento à tua paz e à intercessão de Padre Pio, descansando com a certeza de que o teu amor já está sustentando este recomeço. Senhor Deus, chegamos a este momento da oração trazendo diante de Ti o desejo do recomeço. Não um recomeço frágil, apressado ou baseado apenas em emoção passageira, mas uma restauração profunda, consciente, humilde e sustentada pela Tua presença. Porque sabemos que voltar a amar exige mais do que palavras bonitas e intenções, exige conversão do coração, disciplina no cuidado e fidelidade no pequeno de cada dia. E é por isso que suplicamos que o Teu Espírito Santo governe este matrimônio. Ensina este esposo e esta esposa a reconstruírem o amor como quem reedifica uma casa, com paciência nas bases, com verdade nas paredes e com confiança no telhado da alma. Sem esconder rachaduras, sem fingir firmeza onde ainda existe dor e insegurança, mas entregando tudo à Tua luz, para que nada permaneça curado só na aparência. E para que a nova fase desta união seja mais madura, mais santa e mais verdadeira, nascida não da ilusão, mas da graça que transforma o que parecia perdido. Padre Pio, companheiro espiritual dos que sofrem e mestre da confiança em Deus, intercede agora por este casal que deseja reaprender a viver em comunhão, roga por eles quando houver recaídas, medos, lembranças tristes ou desânimo, quando um quiser avançar e o outro ainda estiver lutando para acreditar, e pede ao Senhor que lhes conceda a perseverança para não abandonar a cura no caminho, pois todo matrimônio restaurado precisa ser sustentado também pela constância da fé. Senhor Jesus, faz renascer entre os dois a amizade que um dia sustentou o amor, a alegria de conversar, a vontade de partilhar, a leveza de estar um com o outro, o interesse sincero pela dor, pelos sonhos e pelas necessidades do coração amado, porque um casamento não floresce apenas pela aliança assumida diante do altar, mas pela decisão diária de voltar a ser abrigo, presença, parceria e consolo, e só Tu podes reacender essa beleza, onde o desgaste feriu a simplicidade do afeto. Consagra novamente esta união, meu Deus, com Teu olhar de misericórdia e aliança. Abençoa as mãos que já se afastaram, para que tornem a se procurar com ternura. Abençoa os olhos que se cansaram, para que voltem a se enxergar com respeito. Abençoa os lábios que feriram, para que agora aprendam a curar com mansidão. E abençoa os passos deste casal, para que caminhem juntos sem medo do futuro, firmados não na perfeição humana, mas na fidelidade do Teu amor que os sustenta. Afasta, Senhor, toda memória de derrota definitiva lançada sobre este matrimônio. Todo pensamento que insiste em dizer que nada mais pode ser restaurado. Toda palavra negativa, toda sentença de fracasso e todo peso de condenação. Porque a última voz sobre esta aliança não pertence à dor nem ao inimigo, mas ao Teu coração, que ainda escreve esperança sobre aquilo que parecia encerrado e transforma a crise de hoje em testemunho da Tua glória para amanhã. Por isso, Senhor, nós encerramos este bloco com o coração mais rendido e mais confiante, crendo que o milagre no matrimônio já começou a ser tecido pelas Tuas mãos, mesmo que ainda existam etapas, lágrimas e aprendizados ao longo do caminho, pois toda obra conduzida por Ti carrega dentro de si a promessa da restauração. E assim deixamos este casamento aos Teus cuidados e à intercessão de Padre Pio, na paz serena de quem sente que o amor em Ti ainda pode renascer por inteiro. Senhor nosso Deus, chegamos ao fim desta oração como quem atravessou um vale escuro. Mas não saiu dele sozinho, porque Tua presença nos acompanhou em cada súplica,
em cada lembrança dolorosa, em cada pedido de cura e em cada esperança renovada. E agora colocamos diante de ti este matrimônio com mais fé do que no início, crendo que o amor ferido não está abandonado quando repousa em tuas mãos, e que todo coração entregue ao céu pode voltar a florescer pela tua misericórdia. Nós te agradecemos, Senhor, porque mesmo em meio à crise tu permaneceste perto. Mesmo quando faltaram palavras, quando sobraram lágrimas e quando tudo pesou demais. Tu viste o invisível, escutaste o silêncio e recolheste a dor escondida da alma. Tu não desprezaste este casamento ferido, nem ignoraste o clamor desta família. Antes, inclinaste teu coração compassivo sobre esta história cansada e abatida, mostrando que ainda existe caminho quando o ser humano já não consegue enxergar saída. Padre Pio, fiel intercessor, permanece espiritualmente junto deste esposo e desta esposa. Acompanha os dias que virão, as conversas difíceis, os gestos de recomeço e os desafios. Roga para que não falte humildade quando for preciso pedir perdão com verdade, nem mansidão quando for necessário ouvir, esperar, compreender e reconstruir. E que jamais se apague neles a confiança de que Deus continua agindo em silêncio, mesmo quando a restauração acontece devagar e longe dos olhos de todos. Senhor Jesus, sela com tua paz tudo aquilo que foi apresentado nesta oração. As feridas antigas, os ressentimentos, os medos, as inseguranças e os cansaços. As áreas do casamento que ainda precisam de cura, perdão e vigilância amorosa. Os pontos frágeis que necessitam da tua força para não voltarem a se romper. E derrama sobre esta aliança uma proteção santa, firme, eterna e perseverante, para que o inimigo não encontre espaço onde tua graça decidiu fazer morada. Consagramos este lar ao teu sagrado coração, Senhor, e à tua vontade soberana. Consagramos o quarto, a mesa, as conversas, os projetos, os filhos e a rotina. Consagramos os afetos, as memórias, os sonhos interrompidos e os planos futuros, para que tudo seja visitado por uma presença nova de reconciliação e de paz, e para que este casamento não apenas sobreviva à crise que enfrentou, mas se torne testemunho vivo de que o teu amor ainda realiza milagres. Dá a este casal a graça de perseverar depois desta oração, Senhor amado, porque o milagre também se guarda nas escolhas simples de cada novo dia, na palavra mais branda, no olhar mais atento, no perdão cultivado em silêncio, no abraço oferecido de novo, na fidelidade renovada e no cuidado perseverante. E que cada pequeno gesto de amor seja como tijolo santo nesta reconstrução, até que a alegria volte a habitar esta aliança com beleza, firmeza e verdade. E assim, Senhor, nós encerramos esta oração descansando no teu coração fiel, certos de que o céu ouviu cada palavra e acolheu cada lágrima derramada, certos de que Padre Pio intercede por este matrimônio com amor e compaixão, certos de que ainda há esperança, cura e recomeço para o casamento em crise. Por isso entregamos tudo a Ti, em paz, em confiança, em profunda reverência. E seguimos adiante na certeza de que o Teu amor pode restaurar tudo. Amém.